Mi menor natural. Mi menor harmônica. Um exemplo aqui para te ajudar a entender isso, você que já estudou as escalas maiores, observe que a diferença entre a escala maior, por exemplo, Mi maior, e a Mi menor vai ser a terça. No Mi maior você tem a terça maior, ó, Mi Sol sustenido. E no Mi menor você tem terça menor, é Mi Sol natural. Então se você tocar a escala maior e tocar a terça menor aqui, trocar o Sol sustenido pelo Sol, você vai ter a menor melódica. Ó, Mi maior, Mi menor. Uma notinha só. É uma forma de ver também. Próximo, Mi menor natural. Mi menor harmônica.